Hoje eu vou surpreender meu namorado com um celular novo. O celular dele tá quebrado há muito tempo. Olha o barulho que faz quando abre a câmera. O barulho é normal, Bê. É normal? Bê, mas tá funcionando. Ainda dá pro seu bater forte no celular, mas ele para, ó. Tá vendo? Parou. Baby, você pode se dar hoje de comprar um celular novo? Bê, ano que vem eu vou comprar, Bê. Final do ano agora eu vou comprar pá de presente pra todo mundo, eu não vou gastar dinheiro pra mim. Ele sempre prioriza presentear a família e a mim e se deixa de lado. Então hoje eu saí e fui atrás de um celular novo. Porque além dele merecer sempre o melhor, essa é a nossa ferramenta de trabalho e Deus sabe o quanto esse trabalho é importante pra ele. Eu já sabia qual modelo eu iria pegar, né, o iPhone 15 Pro Max novo. Só que eu fiquei na dúvida sobre as cores, que tinha 4 opções que estavam todas muito bonitas. Mas vamos deixar baixo esse preço aí? Vamos deixar abaixo, que eu tô com medo do cartão não passar. Depois de muito pensar, eu escolhi esse titânio natural, achei a cor mais bonita mesmo, acho que ele vai amar. E chegou a hora que o filho chora e a mãe não vê, né? A hora do pagamento que ninguém gosta e eu tava com muito medo de não passar, mas deu tudo certo no final e eu fiquei muito feliz nesse momento. E eu fico ainda mais feliz e realizada de poder ter a oportunidade de presentear essa pessoa que eu amo tanto e eu sei o quanto vai ser importante ter esse celular novo nesse momento. Eu tinha falado pra ele que eu ia pro shopping comprar maquiagens da Black Friday, o que não é mentira. Só que quando eu cheguei em casa, eu tive a brilhante ideia de trocar sacolas e coloquei o celular na sacola da Sephora pra ele não desconfiar de nada na hora da surpresa. Então, vamos lá ver a reação dele ganhando esse presente. Baby, cheguei. Vem aqui que eu preciso gravar isso. Eu comprei muita maquiagem da Black Friday, uma sacola pequena. Você falou que só ia olhar os preços. Não, bem, mas é hoje a Black Friday, eu não ia perder a oportunidade. Você vai ver tudo que eu consegui comprar e o que você adivinhar o preço, eu vou te dar um prêmio. Vai. Você gastou, Bê? Total, eu vou falar no final do vídeo. Tá, vai. Eu vou esparramar aqui. Isso, esparramar. Nossa, Bê. É, as minhas maquiagens da Sephora. Presente pra você. De Natal, adiantado. Tony, para. Por que você gastou isso, Bê? Eu falei... Você nem sabe quanto que eu gastei. Você já tá... O celular tá bom, né? Tá bom? Celular. Você é a pessoa que só quer dar presente, mas você não aceita receber, baby. Bê, não. Você tem que aprender a saber... É receber presente, Bê. Você tem que saber isso. Você merece coisa boa também. Você só fica dando pros outros. Você já gastou tanto dinheiro comigo com presente, com a sua irmã, com a sua mãe. E pra você não... Oh, você merece muito. Não é pra chorar. Não é pra chorar. Vem. Baby. Você entende que você tem que entender que você é merecedor das coisas. Porra, e não é sobre merecer. Se for gastar dinheiro, Bê, eu posso comprar pra mim. Você pegou um antigo, né? Não, eu peguei o 15 Pro Max. Porra, Bê, quanto você gastou, mano? Não tô acostumado, Bê. Eu não quero esse tipo de coisa, mano. Eu sei que é um presente que... É pra você. Você pode se acostumar, então. Porque se Deus me deu a oportunidade de fazer isso pelas pessoas que eu amo, eu vou fazer. Eu fiquei com toda vontade de abrir na hora que eu vi. Nossa, Bê. Tá lacrado. Tá lacrado. Vai. Olha a cor que eu escolhi pra você. Ah, neném. Para, Bê. Para. Eu achei que, porra, Bê, você falou que você ia sair pra comprar as coisas do... Achei que você fosse sair pra comprar sua maquiagem. Você comprou o Pro Max, Bê? É. Que isso, Bê? Nossa, neném. Porra, velho. Olha, sensação sensacional. Nossa, neném. Por que você fez isso, Bê? De verdade, mano. Bê, porque eu te amo, você merece. Eu amo você também, Bê. Mas você porra, sempre velho. Me dá um monte de coisa, Bê. Você já me deu viagens. Mano, se eu colocar na caneta o tanto de coisa que você já gastou comigo... Porra, e eu sei que você sempre fez de coração, então eu tô fazendo de coração, Bê. Espero que, com esse celular você faça muitos e muitos vídeos e faça muitas e muitas pessoas felizes, ainda mais. Que celular da alma. Eu nunca tô vendo isso. De verdade. Ah, neném. Não pode fazer essas B, é sério, pra você juntar dinheiro. Ele é tão lindo. Ó! Oh!
Ligou. É uma sensação boa, né? Agora você pode aposentar. Meu, eu tô tão feliz. Nossa, meu sonho já tava zoado. Agora meu. Você admite, né? Ah.